comunicação é um contato, né, amoroso, enorme. Eu achava que as pessoas viajavam um pouco nisso, sabe? Ah, aquele momento de olhar pro peito. Não acreditava muito nisso, achava que rolava uma fantasia. Mas hoje eu vejo que não, que realmente é muito especial. The breast milk has saturated fatty acids and other things, which is a better healthy food. Then it gives and improves what is called the immunological system. It's like a vaccination. The moment the child is born, within 1 hour, he should be put onto mother's breast. It should be a schedule, which is the demand schedule. He sets up his own schedule. Os benefícios do aleitamento materno, a gente está falando de uma infinidade de fatores. Anticorpos, proteção contra doenças que antes eram doenças de adulto e hoje a gente vê cada vez mais frequente nas crianças, obesidade infantil, hipertensão, diabetes tipo 2, problemas de colesterol, de triglicérides, as infecções que são frequentes e comuns a partir do momento onde a criança tem sido colocada cada vez mais precocemente em berçários, em creches, lembrando que o sistema imunológico dessa criança se completa entre os 2 e os 3 anos. Então, para o bebê, o leite é muito além do que um alimento. Para o bebê, esse leite é praticamente vida. The mother's milk is, in my opinion, is, you know, way, way beyond anything that scientists can mix up somewhere in a laboratory. But there's more to it. There's nursing, which is the bonding. A amamentação para mim foi uma coisa bem difícil assim no início, porque eu tava com muita fissura, tava doendo muito. Tinha um momento que tipo assim ele ia pegar no peito. Tipo assim, de vez em quando eu colocava gelo pra amortecer, pra eu não sentir, sabe, a pegada, porque a pegada é o que doía. Na verdade, foi isso, umas 5, 6 semanas eu não sentia mais nada depois disso. E depois aquele prazer, aquela conexão daquele serzinho te olhando com todo carinho, com todo amor, aquele momento que é único, né? 90% of women in North America want to breastfeed their babies. Yet, at 6 months, in the U.S., something like 16% are still nursing. Those are very low numbers, considering how many said they wanted to be nursing their babies. And in countries where you get paid full, you know, your full salary to be off with your child, guess what? The breastfeeding rates are really high. It's not just accidental. And they're particularly high if we give mothers paid leave, but we also give some paternity leave. Se a mãe vai se ocupar da amamentação, é importante que o pai assuma outros cuidados, por exemplo, o banho, né? Por exemplo, segurar a criança quando ela para arrotar. É importante que na família você construa as participações para que os dois possam ter um contato com a criança e se realizem nesse processo. A eventualidade da não produção de leite, ela é muito, muito, muito rara. A cirurgia de redução de mamas, principalmente se foi feita uma técnica mais antiga, ela corta ductos. E aí, quando corta ductos, pode acontecer alguma dificuldade no aleitamento. Mas existem formas de lidar com isso e contornar isso. Toda mulher é capaz, mas ela precisa ter a atmosfera e as pessoas todas que deem apoio e a ajudem. Thank you.